Bom, galerinha, chegamos aqui em mais outro Boys, aqui com ele, o Cavaleiro Legionário, esse belo cosplay de Cavaleiro Legionário aí. É, galerinha, é isso aí. Chegamos aqui no Lord Valnir, no jogo Dark Souls 3, e aqui são as aventuras do Cavaleiro Legionário no jogo Dark Souls 3, galera. Beleza, galerinha, então vamos partir lá pro bichão, pro Boys, mas antes disso, aquela chinelada no joinha, galera. Não esqueçam de dar aquela chinelada no joinha, pois ajuda demais aí a divulgação dos meus vídeos, do meu trabalho, do canal. Beleza, galera? E também, né, se vocês puderem compartilhar, chamar os amiguinhos para virem conhecer, se inscreverem no meu canal, eu agradeço. Vambora! Partir lá pro boss. Ah, não acredito nisso! Escorreguei, galera! Escorreguei ali! Ah, não acredito que isso aconteceu! É, galera, ao vivo! Deu uma escorregada ali, deu uma escorregada! Poxa vida, que doideira, né? Dei uma escorregada ali. Ah, Maria, essa foi boa. Bom, vambora, né? Vambora, galera. Acontece. Ai, caramba, essa aí foi boa. Vamos lá, vamos partir. Caramba, dei uma escorregadela ali. Escorreguei, escorreguei. Eita, nós pegar o braseiro aqui, já que eu perdi um. Vixe, Maria. Vamos lá, né? Vamos ver se agora vai dar, né? Só não escorregar ali. Pegar essas almas aqui. Bora aqui, ó. Pronto. Que isso? Tem aquela escorregadela ali. Que doido. Doido. Vamos acertar esse caveirinho aqui. Sacanagem. Só pra ela cair. Cai? Isso, garoto. E um vermelhinho ali, ó. Vermelhinho. Vermelhinho também. O vermelhinho também, galera. Ah, ele parou. Não para não, meu filho. Continua. Isso, continua. Tchau, vermelhinho. Olha lá. Foi. Ah, essa foi braba, essa. Mas é isso aí, galera. Vambora, vambora. Vamos lá, chegamos aqui no boy. Cavaleiro Legionário deu uma escorregadinha ali. Escorregou. Escorregou. E agora sim. Essa bela cutscene aí, muito bonita. Opa, vamos aqui, florzinha verde, pinhozinho e partir. Pronto, já se foi uma. Faltam três. Não
nada de muito enforcar ninguém não, viu? E pronto, galera! Boss derrotado! Mais um boss aí do Dark Souls 3, derrotado pelo Cavaleiro Legionário Maximus! Que beleza, que beleza! Boa! É isso aí, galerinha! Esperar essa cutscene terminar pra gente fechar aqui o vídeo e no próximo a gente volta. Desculpe ao fundo aí os latidos aí do cachorro aqui, né? Da vizinha aqui, né? Sempre tem esse cachorro da vizinha aqui, a vizinhança aqui tem um monte de cachorro. Então, ao fundo vai sair o latido aí do dog. É, galera, do dog. Bom, é isso aí, galerinha. Então, até o próximo vídeo. Valeu e fui. Até o próximo vídeo, valeu!